Aí galera, depois da chuva aí, ó, já saindo aqui, em seguida deu uma clareada, mas foi uma pancada de chuva, vocês não vê nada, olha lá. O sol lá. É isso aí galera, eu viajo mais é de ônibus por isso, porque ó, se me pega eu dirigindo, fica apavorado. Mas graças a Deus correu tudo certo aqui. Mas é de apavorar, viu? Uma chuva dessa na rodovia. Hoje daqui foi pra lá, né? Sei lá. Já clareou a pista aí. Beleza. Você é dela, Caio? Estamos chegando aí a... Eu vou falar que o meu amigo... A chuva que nós passamos aí, ó. Como é que tá escuro. Chuva que Deus deu aí, galera, aqui na chegada de Franca, no forte. Muita chuva mesmo. Beleza? Chuva fortíssima, mas já estamos chegando, graças a Deus. Correu certinho, mas é muita água. Passando pelaquela nuvem lá, parece cabeça d'água, galera. Acho que é cabeça d'água que tá tendo aí. Mas graças a Deus correu tudo certo aqui na rodovia, que eu fiquei com medo de pegar enchente. Beleza? Vamos que vamos e bota pra subir. Cuidado aí, galera, nas rodovias tá muita chuva mesmo, chuva muita. Aqui o periquito caipira de Minas chegando aí em Franca, São Paulo, já com vontade de comer uma galinha com quiabo, só trem bom, bota pra subir, só. É isso aí. Que alaga os corgos aí quando chove muito. Tá frio aqui, galera. Começou esfriando. A pomba do bano ali, ó. Ó o tamanho da franga aí, galera. Comendo a sementinha da árvore. É isso aí, galera. A chuva tá prometendo aí.
E vamos que vamos. Viaja em Franca, chegamos com chuva, galera. Graças a Deus. A temporada de chuva começou e temos que tomar cuidado nas estradas aí. Beleza? Tá fechado o tempo. Tem muita chuva fechando. Olha as nuvens aí como é que tá. É chuva pra mais de metro aqui, galera. Tem lugar aí que a água tá fechando. É perigoso alagamento nos canais. Mas, graças a Deus já chegamos de viagem. Olha aí, essa nuvem aí como é que tá desaguando. Chuva de verão, mês de dezembro. Olha ali, galera. Passamos por uma nuvem daquela ali que... Ali tá chovendo granizo e tudo mais. É o canal do Periquito de Minas Gerais. Sou caipira, mas aqui hoje eu tô em Franca, São Paulo. Aqui eu tô no alto, galera. E a chuva aqui tá leve, mas que nem lá naquela nuvem branca ali. A chuva tá que tá... Não tá tendo relâmpago e nem trovão, mas... Essa chuva me assustou na viagem aí. De Ribeirão a Franca. Olha como é que fica aí o asfalto com essa chuva, como é que fica. Os passarinhos que gostam também, galera. É chuva para mais de metro. Já acendeu até a luz aí, ó. Fazendo esse trabalho aqui para ver a chuvarada na região de Franca. Uai, o canarinho tá cantando demais aqui. Vem banho. E a chuva tá descendo aí para completar. Muita chuva aqui na região, galerinha. Veja aí. Isso aí, trem-banho, chuva mansa. Mas é muita água ali nessa região e aquela já passou grossa, galera.